noite, gente. Boa noite, Vinícius, Patrícia. Eu tô ninando com a Tatá, por isso que eu vou falar baixinho. Tá bom? Ai, ai. Aí aqui, a cadeira tá caindo, Topinha. A cadeira tá caindo, pelo amor de Deus. Calma, calma. Eu vou cair dessa cadeira, calma. Ai, cara, tá me lambeu, me babou tudo. Calma. Você não tem compostura, meu filho. Você faz uma bagunça. Misericórdia. Vem cá, Tatá. Vem cá, meu filho. Eu não vou deixar de dar carinho por causa de você, não. Você não manda em nada. Cada um no bracinho. Calma, calma. Ai, ai, ai. Minha orelha, inferno. Minha orelha. Deus. Calma. Calma, meu bichinho, calma. Vamos cantar a musiquinha de Niná, vamos. Nana, neném, que a cuca vai pegar. Pai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Nana, neném, que a cuca vai pegar. A cuca vai pegar. Papai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Nana, neném, que a cuca vai. Calma, Catatá, você também gosta do furdunço, né? Deus me defenda. Que coisa, Catatá. Que coisa. Quando eu te boto no chão, você acha ruim. Cada um no seu cantinho, cada um no seu bracinho. Não tem violência, meu Deus do céu. Não tem violência, não tem necessidade disso, não. Cada um no seu bracinho, meu filho. Papai tá passando vergonha. Parece que não deu educação pra vocês. Ah, você também, Catatá. Parou, estopinha. Parou, Catatá. Parou, Catatá. Me obedece. Calma, calma.
calma, meu filhinho, calma. Obedece ao papai. Pelo menos uma vez na vida. Pelo menos uma vez na vida, meu filho. Pelo amor de Deus. Calma, ponto, ponto. Para, Catatau, de explicar também. Calma. Nana, neném, que a cuca vai pegar. Papai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Nana, neném, que a cuca vai chegar. Papai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Nana, neném, que a cuca vai pegar. Papai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Nã, nã, nã. Ai, meu Deus do céu. Ai, minha Nossa Senhora. Valeu, meu Senhor Jesus Cristo. Para, Catatau, inferno. Te implicar. Depois que eu não te pego no colo, o pessoal fala que eu não gosto de você. Você implica também? Para, chubi-chubi de petróleo. Para, Catatau. Calma, ponto. Tem necessidade de bica. Para, Catatau! Ponto, ponto. Catatau desceu, acabou a briga. Vamos falar com os fãzinhos agora. Vamos falar com os fãzinhos. Oi, fãzinhos! Tudo bom? Dá oi pro sonzinho. Oi, amiguinhos. Vou ninar você. Calma, calma, calma. Acabou, seu mozinho saiu. Calma, nana, neném, que a cuca vai pegar. Papai foi na feira, mamãe foi trabalhar. Shhh, ponto, ponto. Calma, acabou, ponto, papai. O mozinho saiu. A mãozinha saiu. Meu dedo. Ai, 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 ai. Meu dedo, inferno. Ai, ai. Vai me matar, estopista. Você vai me matar. O que, que eu te fiz? O que, que eu te fiz, meu filhinho? Pelo amor de Deus. Pra que essa agressividade, meu filho? Papai tá te dando carinho, meu filhinho. Papai tá te dando carinho. Pelo amor de Deus. Me mata, não. Meu Deus. Ai, ai, ai. Inferno. Bica onde você quer, tá? O que, que você quer fazer, pelo amor de Deus? Fala, o que, que você quer? O que, que você quer? Hein? O que, que você quer? Eu tô te deixando em paz, eu não tô te segurando não, ó. Não tem nada de você, não tem mão, não tem nada. Por que, que você tá nervoso? Eu já tirei seu irmãozinho, você tá se vingando porque eu dei carinho pra ele aquela hora. Mas você é seu irmão, meu filho. Eu tenho que dar carinho pra você e carinho pra ele também. É um pouquinho de carinho pra cada filho, meu filho. Entendeu? Você não tem que agredir seu papai. Não, eu sou seu papai. Eu sou seu papai. Entendeu? Olha, não me agride. Não me agride. Eu tô te dando carinho, meu filhinho. Tô te dando carinho, ó. Coçando sua cabeça. Meu Deus. Ai, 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 ai. Meu filho, mas o que que tá acontecendo, meu filho? O que que tá acontecendo? Você tá se vingando aquela hora? Que olha, meu filho, eu não tô te segurando mais, não. Desce então no meu colo. Desce então no meu colo. Você não quer mais carinho? O que você quer? Então desce então no meu colo. Desce. O que, que você quer? O que você quer? Ó, ó. Eu vou te botar no cantinho do pensamento. Você quer pro cantinho do pensamento? Calma. Calmou, meu bichinho. Calmou. Papai te ama. Ponto, ponto. Calmou, meu bichinho. Calmou. Calma, meu filho.
Calma, ponto. Carinho, peitinho. Carinho. Não me agride mais. Me agride... Meu dedo tá todo... Olha, gente, todo lanhado minha mão, ó. Todo lanhado, que ele não respeita, papai. Calma, meu filho. Mamãezinho já foi. Calma, você tá nervoso. Você é minha Nossa Senhora da Penha. Valeu, Senhor Jesus Cristo. O que você quer, Estopinha? Fala pra mim. Você fala o que você quer. Eu vou gostar mais de você, não. Fala o que você quer. E carinho, meu filho. Eu tô te dando carinho já. Ai, ai, ai. Tá bom. Ai, ai. Minha Nossa Senhora, você tá com entidade? Vamos fazer uma oração, que você tá com um diabo nas costas. Papai do céu, eu tiro a entidade dele. Sai! Sai, em nome de Jesus. Sai. Calma. Calma, meu bichinho. Calma, bebezinho. Calma, você tá muito nervoso. Calma, meu bebezinho. De papai rimar, calma. Oh, meu Deus. Calma, meu filhinho, você tá muito nervoso. Calma, bebê, calma. Psh, calma, ponto. Ponto, ponto. Ponto. Você tá muito nervoso, calma. Psh. Ele tá se vingando porque aquela hora eu dei carinho pro irmão dele. Aí ele se vinga agora. Ele é assim mesmo. Catatau não faz isso. Mas ele faz, ele se vinga. Porque aquela hora eu dei carinho pro irmão dele. Aí enquanto ele me agredir, ele não tá satisfeito. Né? Stop. O irmãozinho já foi, mas ele quer me agredir. Oh, tá bom? Vamos botar uma roupinha aqui, o samba canção de papai. Vamos botar aqui o samba canção. Tá com friozinho? Vai se cobrir, tá com friozinho, ponto. Ponto, ponto, ponto. Calma. Ponto. Vamos falar com o sozinho. Galera, boa noite. O Réveillon de Estopinha foi tranquilo. Eles ficaram na roça pra não ter foguetório. Só que ele já veio virado no Jiraia. Aí quando eu dou carinho pro Catatau, Catatau tava no colo. E ele não. Aí ele fica nervoso e se vinga. Minha mão já tá toda lanhada já. Ele se vinga. E guarda rancor. É igual criança. Guarda rancor. Agora que se acalmou, ó. Aí é só eu chamar o irmãozinho. Quer ver, ó? Vou falar o irmãozinho. Quer ver? Catatau, vem, mamãozinho. Vem, meu Pedro. Vem. Vem. Deixa o seu mamãozinho vir. Deixa o seu irmãozinho vir um pouquinho. Deixa. Catatau vir. Deixa o seu irmãozinho vir. Não, então tá bom. Então tá bom. Pode ficar. Ponto, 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 ponto. Aí, ó. Ele se vinga, ele não gosta de mozinho. Gente, beijo pra região sul, pra região sudeste, pra região norte, pra região nordeste. Beijo pra Angola, tem um monte de fãzinho lá em Angola e Luanda. Beijo pra Portugal, pra Bélgica, França, Estados Unidos. Beijo pra galera aqui do Espírito Santo, a gente mora em Cariacica, no Espírito Santo. Tá? Beijo pra todo mundo, obrigado pelo carinho. Agora ele tá mais calminho, tá? Obrigado, galera. A gente já vai. Beijo pra Recife, beijo pra Bahia, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Manaus, Piauí, Tocantins, Teresina, Recife, Alagoas, Maceió, Macapá, Rio Branco, Roraima, Rondônia. Beijo pra Vila Velha aqui pertinho. Beijo pra Rio Grande do Sul, pra Passos. Beijo, galerinha. Obrigado pelo carinho, tá? Esteio, Rio Grande do Sul, Blumenau, Porto Alegre, Curitiba. Tá? Tchau, galerinha.